Uma iniciativa que fortalece o turismo regional e prepara as pessoas interessadas em conhecer os processos produtivos de uma indústria. Esse segmento ganha força no país. É o turismo industrial. Este grupo de estudantes veio de Goiânia para uma série de passeios no ABC Paulista, uma região tradicionalmente industrial do estado de São Paulo. São acadêmicos de administração e engenharia que vieram conhecer a rotina, as tecnologias e os modos de produção de fábricas e indústrias. Leonardo tem 27 anos e já visitou mais de 10 indústrias na região. No nosso curso, nós vemos como funcionam as indústrias por dentro e da parte teórica, do ponto de vista acadêmico. E o turismo industrial nos mostra do ponto de vista prático. Nós conseguimos ver a teoria que aprendemos na universidade sendo aplicada na prática dentro das indústrias e de outros processos onde os engenheiros de produção podem atuar. Isabela já trabalha na área de engenharia de produção. Para a estudante, o passeio é uma oportunidade de entrar em contato com as inovações de grandes empresas que estão no mercado. Agrega conhecimento e é muito importante isso, porque você pode perguntar para as indústrias sobre erros e você pode solucionar na sua cabeça algumas medidas que você pode tomar na sua vida profissional futuramente. As visitas às indústrias são realizadas desde 2013. Grupos de estudantes de vários estados e também de outros países procuram os passeios que têm visitas agendadas até junho do ano que vem. Fernando é o coordenador do projeto de turismo industrial na região. Para dar essa identidade, a gente procurou empresas símbolos da cidade e da região, para poder fazer essa parceria. E aí sim começamos a divulgar em feiras e eventos, por meio de folder, por meio do nosso site de turismo, e as pessoas têm um interesse, há uma carência. O turismo industrial não é uma novidade, nós não inventamos nada, acontece no Brasil, acontece no mundo, porém, numa quantidade de empresas dentro do mesmo município, é uma situação inovadora. Nesses passeios, as empresas são o centro das atenções. Conhecer as unidades produtivas, os processos e suas tecnologias são os destaques do turismo industrial, que vem crescendo aqui no ABC Paulista e também em vários estados do país. Com a diversidade econômica desse país, existem empresas de grande porte em muitos dos estados brasileiros. E em todos eles há a possibilidade de se desenvolver o turismo industrial. Edgar é um dos diretores de uma indústria de plásticos que abre as portas para os visitantes do projeto. Para ele, a iniciativa ajuda a movimentar toda a cadeia turística da região. As pessoas vêm para o turismo industrial e também deixam determinados valores na cidade, porque frequentam restaurantes, bares, hotéis e movimentam a economia da cidade.